Olá, segundo ano, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer a leitura da nossa avaliação, da nossa sondagem de leitura. Essa parte é só para mostrar para vocês como vai ficar como ficou, né, o documento. Porém, para que vocês sejam avaliados, é necessário que vocês enviem o áudio da leitura para o nosso grupo da turma ou para o número privado da escola, tá? Aqui, ó, é o seu cabeçalho normal. Preencha com o dia de hoje o nome da sua professora e é muito importante que você preencha com o seu nome, tá? Pelo menos um sobrenome, porque às vezes podem ter dois colegas na turma que têm o mesmo nome e depois fica complicado identificar. Bom, sondagem de leitura. Enviar o áudio da leitura para o WhatsApp, tá? Você precisa fazer a leitura desse pedacinho aqui, tá bom? Segundo ano, tanto o título quanto o texto, tá? Essa parte aqui de baixo você não faz nada. Essa parte aqui é o pedacinho que a professora vai te avaliar, tá bom? Ficou aguardando o seu áudio, tá? Leia com calma, mas leia sozinho. Não deixe que ninguém fique falando pra você, tá bom? Leia sozinho, que eu sei que vocês estão com a leitura excelente, tá? E é isso, segundo ano. Tchau, tchau.